E esse é mais um fabricante do Deco Center, é Piccoli Imóveis. Aqui tem cada coisa linda, gente. Já vou começar te mostrando um conjunto estofado em 3 e 2 lugares. Esse daqui é em captonê, com opção em tecido e espuma soft, o qual deixa o conjunto estofado extremamente confortável. Esse saindo um preço à vista de R$ 994,00. Eles parcelam em até 12 vezes com um pequeno acréscimo. Só que esse daí está saindo R$ 994,00 à vista e você pode optar por outra cor, outra estampa. Separei um outro conjunto estofado porque vale a pena a gente ter um conforto na nossa casa e oferecer para os amigos, não é mesmo? Esse conjunto estofado, por exemplo, ele é semi-ortopédico, tem almofada removível, opção em tecido também, saindo R$ 667,00 à vista. E não se esqueça que eles parcelam em até 12 vezes, é Piccoli Imóveis. Vem!